Beleza, pessoal. Então vamos lá. É... Aula de hoje a gente vai dar uma, uma uma fechada no assunto de de da classe NP completo. Já passar. Vamos dar uma passada assim. Aqui é PA. Aqui mesmo. Tá? Nunca te vi na sala, por isso que eu estou falando. Hã? Ah, tá. Beleza. É, então a gente vai, vai, vai estudar hoje uma, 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 uma espécie de, de, de passagem completa por um problema que a gente não viu até agora, que é o problema do BIMPEC, que também é um problema de IP completo. Então a gente vai definir o problema, mostrar a NP completude e mostrar um ritmo aproximado, ou seja, tipo um resumão do que a gente viu nessa, nessa parte do curso, tá bom? E com isso a gente vai dar, o que, que foi? É, pois é. Ainda bem que ainda bem que ainda bem que a última aula, né? Na próxima talvez a gente não conseguisse assistir, né? É, então a gente vai, vai passar por todas os, os, as etapas aqui desse problema. Vamos definir o problema desde do zero porque não foi definido ainda. Vamos mostrar a NP-completude dele e vamos mostrar o algoritmo de aproximação para dar uma resumida no que a gente tem visto é, nessa parte do curso. Beleza? Então vamos lá, Bimpec. Estou começando aqui com a definição do, do problema do BIMPEC. Deixa eu ver se eu consigo fazer o L. Beleza. Bom, então, definindo aqui o problema. Então, a entrada para esse problema é N itens de tamanhos A1, A2 e AN. Sendo que esse tamanho está entre 0 e 1, está certo? É um tamanho fracionário entre 0 e 1. Daqui a pouco eu explico a intuição por trás do fracionário. Beleza? Então, eu tenho N objetos desses. Cada um tem um tamanho entre 0 e 1. Um, não pode ser zero, tá legal? E é no máximo 1. Um, tudo bem? Porque não faria, não faria sentido o tamanho 0. Tá? Então, a ideia é que esses itens devem ser postos em caixas. A gente está traduzindo aqui é, caixa por é, bin, por caixa. Não é bem uma caixa. É né? um, um, um container, um compartimento. Tá certo? De capacidade unitária. Então, a gente, a, gente, a gente supõe que esse cara tem capacidade 1. tá certo? E o problema do empacotamento de caixas, o bin packing é determinar o um número mínimo de caixas para acomodar todos os itens. Então, eu, eu tenho esses itens, eu quero saber quantas, em quantas caixas de tamanho unitário eu consigo colocar esses itens. tá certo? Isso só serve para para caixas de tamanho unitário? Na realidade, não. Né? A gente pode imaginar. Que ah, se eu tiver caixas de tamanho. As caixas têm que ser primeiro todo, todo tamanho, tem que ser o mesmo tamanho todas as caixas. Mas se eu tiver caixas de tamanho maior que 1, eu, eu modelo esse problema como uma fração dos objetos. Então o maior objeto vai ter tamanho 1, que é o que cabe numa caixa sozinho, e qualquer outra coisa vai ter um tamanho menor do que 1. Então a minha caixa tem tamanho 1, por definição. Mas pode ter qualquer tamanho, porque eu sempre consigo é, normalizar para a caixa ter tamanho 1 e os objetos terem no máximo tamanho 1 também. Então é, é mais geral do que isso. Né? Pensem, por exemplo, num container. Eu tenho, eu, tenho, eu tenho que embarcar um monte de container no navio. Tá legal? Então, é, quantos containers eu quero usar, eu vou usar para transportar a minha carga? Tá? Então, pensa que o container tem tamanho 1, tá certo? E eu quero saber, e todos os objetos têm tamanho menor do que 1, claro. Né? Porque senão, senão o maior se o maior objeto não couber no container, eu não consigo colocar todos os objetos. Beleza? Então eu quero saber com quantos containers eu vou usar para poder transportar a minha mercadoria. Esse problema, o que, que vocês acham? Eu quero um número pequeno de containers ou um número grande? Pequeno, eu quero economizar Não. o número de containers. Eu quero, eu quero, eu quero economizar o transporte. Né? Então, eu quero o menor número de bins possíveis, de caixas possíveis, ou containers possíveis, onde eu consigo carregar os meus, meus objetos. Beleza? Uma outra maneira de pensar esse problema seria o seguinte: eu tenho a, ah, tenho ah, eu tenho é, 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 tarefas para executar num processador, numa máquina. E cada tarefa dessa gasta um tempo, tá certo? Eu quero saber quantas máquinas eu preciso para executar todas essas tarefas. É mais ou menos a mesma coisa. Tá legal? só que nesse caso, em vez do, do, do peso, eu tenho o tempo que eu vou levar para executar. Tá legal? Bom. Esse é, é, é do mesmo jeito chama-se bin packing, embora a unidade seja diferente. Dos containers também, nesse caso, no ca, o caso geral, então é, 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 é tudo bin packing. Né? Então vamos lembrar aqui: itens de tamanho a 1 a 2 a n são n itens. Esse tamanho é de 0 a 1, né? E o meu e, e, e eu quero saber quantas caixas de tamanho 1 eu consigo, eu consigo é, eu, eu, o menor o menor número de caixas de tamanho 1 que eu preciso. Para empacotar esses meus itens. Tá certo? Tá bem entendido? Tranquilo? Exemplinho aqui, ó. Eu tenho cinco itens de tamanho 03, 05, 08, 02, 04. A solução ótima para essa configuração de cinco são três caixas. A primeira caixa vai ter o objeto 08 e o 02. Segunda caixa vai ter o 05 e o 03, e eu vou ter um espacinho sobrando. E a quarta caixa, o 04. Tá legal? Então, esse é o menor número de caixas, containers, bins, possíveis para empacotar esses cinco objetos, cinco itens. Tranquilo? Tá. Esse problema, galera, é NP completo. Tá? Simples assim. Eu quero fazer uma mudança, eu quero saber quantos caminhões eu tenho que fazer a mudança. Esse problema é NP completo. Tá? Mais um daqueles problemas que parece inofensivo, mas é o capeta disfarçada. Tá legal? Pessoal aí da remoto, tudo bem? Entenderam o problema? Sim. Beleza, então uhum. vamos lá. A... Versão de decisão do BIMPEC. Versão de decisão. N itens de tamanho A1, A2, AN onde a i está entre 0 e 1, um, né? sendo que 0 não conta, maior que 0 e menor, que, menor ou igual a 1. os itens deve ser posto nas caixas de capacidade unitária, mas agora a pergunta é, é possível colocar os n, os n itens em k caixas? Então, agora o k é dado. né? E a pergunta só é o quê? A resposta só pode ser o quê? Sim ou não. No de otimização, eu quero o mínimo. É um problema de otimização. Aqui a resposta é sim ou não. Beleza? Então, para, esse nosso, para essa nossa instância que é, é, que é constituída desses itens em um k igual a 3, a resposta é sim. Tá? Para K igual a 4, para k, para k igual a 2 é não. Para K igual a 4 é sim também. A gente já descobriu que o mínimo é 3. Mas para K igual a 2 é não. Tá bom? Então, essa é a versão de decisão do BIMPEC. Beleza? Então, vimos o BIMPEC otimização, onde eu quero saber o menor número de caixas, e vimos o BIMPEC é, decisão, onde a resposta é sim ou não. Tranquilão? Tudo bem. BIMPEC pertence a NP completo. A gente pode provar isso. Para provar a NP completude do BIMPEC, a gente precisa mostrar que o BIMPEC pertence a NP e que o BIMPEC pertence a NP Difícil. tá legal? A verificação de uma solução, que é um certificado, pode ser feita em tempo polinomial, vou deixar vocês fazerem isso. É muito fácil, me dá lá as caixas, e eu consigo olhar em tempo polinomial o que é que tem dentro das caixas, para saber se a soma dos pesos é a soma total dos pesos, e se o número de caixas que eu estou ocupando é k. Eu consigo fazer esse tempo polinomial tranquilamente. Depois vocês fazem como exercício. Tá? Então, BIMPEC pertence a NP. Beleza? Façam mesmo, pode cair na prova. tá? Agora, BIMPEC pertence a NP difícil. Como é que eu provo que um determinado problema é NP difícil? Eu reduzo um problema que se sabe que é NP completo para o meu problema. Nesse caso, a gente vai fazer uma redução do set partition para o pack Beleza? Como é o 7 partition? Quem lembra? Entrada do set partition. Dois conjuntos? Não, é errado. Há um só conjunto, tá. Em dois conjuntos, dois subconjuntos, onde a soma dos dois é igual. Muito bem, estudou. Parabéns. Então, set partition. Por causa de ninguém saber, eu trouxe aqui um slidezinho de revisão. Não confiei em vocês. Set partition, entrada. Um conjunto S de elementos P1 até Pn de números naturais. Pergunta: existe uma partição JK de S tal que somatório de PK igual a somatório de PJ, onde K e J são duas partições do mesmo conjunto, ou seja, são subconjuntos de S, cuja a união é igual a S, ou seja, não fica nenhum elemento de fora, e eles são disjuntos. Tá? Isso aqui é a definição de uma partição. K e J formam uma partição e essa partição é equilibrada como a quando a soma dos elementos de K e a soma dos elementos de J é igual. Então a pergunta desse problema de decisão é: existe uma partição? Tá? Nesse caso é só um problema de decisão. Eu poderia ter um problema de otimização, assim, qual é a maior partição possível? Tá legal? Quais são as maiores partições possíveis? Mas pra decisão é que é o problema de decisão é que é o mais importante aqui. Beleza? Já vimos esse problema? Não, não, não tem muita dúvida aqui, certo? Pessoal, remoto? Certo. Beleza, vou seguir. Então, agora, a gente, então o que eu quero fazer é reduzir o set partition para o pack Para fazer isso, qual é a primeira coisa que eu preciso? Quem lembra? Eu preciso de um algoritmo polinomial que converte uma entrada do BIMPACK numa, numa entrada do set partition, aliás, ao contrário, uma entrada do set partition na entrada do BIMPACK. Primeira coisa. Segunda coisa. Eu preciso mostrar que esse algoritmo, ele, ele é tal que quando a resposta para o set partition é sim, a resposta para o BIMPACK é sim também. Se somente sim para dois lados. Certo? Beleza? Então, vamos lá. Então, seja S igual a P1 a Pn aumentada do set partition. Então, isso aqui é a entrada do set partition. Tá? Os números naturais, bererê, bororô. Certo? A gente vai criar a um aumentada do pack da seguinte forma. Aí, o elemento AI do pack para I igual a 1 até N. Ou seja, eu vou ter... N elementos também da entrada do, do, do set do bimpack, tá legal? Porque eu faço para igual até n, eu vou fazer, cansou de mim, eu vou fazer aí igual a dois vezes pi. Tá? Então, A1 é 2 vezes P1, A2 é 2 vezes P2, dividido pelo somatório dos PJs. No fundo, eu estou pegando aqui mais ou menos é, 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 o, o, que, o peso relativo desse cara com relação a todos os outros. Tá certo? Nota que esse cara aqui ele é menor ou igual a 1. Certo? Esse, esse, todos os elementos desse aqui caem na nossa definição. Eles são menores ou igual a 1 certo Então, essa redução é claro, claramente polinomial, porque eu vou pegar cada cara daqui e vou transformar num A1, num Então, eu vou passar por cada um desses. Antes eu já posso calcular essa soma aqui, ou seja, isso aqui é O de N para calcular essa soma, depois O de para passar aqui. Beleza? Muito bem. Então, essa redução é claramente polinomial. Então eu já tenho a primeira coisa que eu preciso para provar que esse cara é NP difícil. Eu tenho um algoritmo polinomial que converte a entrada no NP completo nele. Agora falta provar o se si, somente se. Si. Bom, vamos lá. A resposta do BIMPEC ele é sim para K igual a 2. Então, nesse caso, a minha entrada é esse cara e o K igual a 2. Se existe uma partição JK. Em S, tal que a soma é equilibrada. A ideia aqui é muito simples. É só verificar se eu consigo encher os dois containers, os dois, os dois packs, com os números que eu gerei. Então, se essa soma for igual, eu consigo encher os dois elementos. E, se eu conseguir encher os dois elementos, a soma é igual. tá Depois se vocês peguem aquela entrada lá de exemplo e façam de exercício para vocês verificarem isso aqui. Eu não vou fazer de propósito para vocês fazerem. Beleza? Então, o se si somente se, si", esse SSE, antes que a me pergunte, é o se si somente se. Si". Certo? Então, vale a ida e vale a volta. tá bom? Então, tem que pegar a entrada, o exemplo para vocês fazerem, como eu sempre fiz aqui na sala de aula. Pego aquele exemplo, converte a entrada e pega a entrada convertida e converte de volta para ver se vale o se si somente se. Si". Beleza? Então, com isso, a gente provou, a gente reduziu o set partition para o BIMPEC, ou seja, e como o set partition é um problema conhecidamente NP completo, que até a gente provou aqui na sala de aula, provamos do subset SUM para o set partition, se não me engano. Como a gente já provou que ele é NP completo, então a gente colocou o pack como NP difícil. Tá? Então, agora a gente tem as duas, os dois requisitos. A gente provou que ele é NP difícil, reduzindo o set partition para o E já argumentamos aqui que o BIMPEC pertence a NP. Como o BIMPEC pertence a NP e NP difícil, a gente pode afirmar que o BIMPEC é NP completo. Então, mais um problema NP completo para aquela nossa lista de 12, eu acho, né? Décimo terceiro problema, ah. Beleza. Bom. Agora que a gente provou que o é completo, a gente já viu que não dá para resolver o Bimpec num tempo razoável, né? Como é que a gente vai fazer com o pessoal do porto que quer colocar os, os as caixas dentro do container para poder exportar? Como é que esse pessoal vai fazer? Vai ficar esperando para, sei lá, quando tem dois mil objetos vai ficar esperando o, o sol derreter para poder resolver o problema, né? Não, né? A gente precisa do quê? De um algoritmo aproximado. Beleza? Então agora a gente vai ver um algoritmo aproximado, que é o algoritmo mais bobo que vocês já viram na vida. Né? E vamos mostrar também a razão de aproximação dele. Ou seja, o quão pior a solução desse problema é com relação à solução ótima. Tá legal? Vamos ver a solução aproximada e a razão de aproximação. Tudo bem? Pessoal aí do remoto, tudo tranquilo? Beleza. Sim, beleza. Eu tô aceler... Pessoal, eu estou rápido aqui porque eu estou achando que vocês estão entendendo tudo o que eu estou falando. Se não estão entendendo, é uma boa hora para revisar as coisas, tá? Tá bom? Não estou falando novidade nenhuma, né? Só mostrando aqui no Bimpec, tá? Pessoal, uma coisa é importante, tá? Essas provas de NP completude, não é esperado que vocês na hora da prova saquem, um, tenham uma iluminação assim e façam, tá? Vocês têm que estudar antes. Os problemas. Tá? Elas não saem assim de uma hora para outra, nem todas são tão fáceis. Tem umas muito fáceis: ciclo para circuito hamiltoniano, Cacheiro viajante, aqueles hamiltonianos todos são bem fáceis, mas os outros não são tão fáceis. Então, por isso vocês têm que estudar. Tá legal? Caiu na prova, a prova é com consulta. Putz, cadê o que eu fiz? Faz lá para mim, beleza. Tá? Isso vale para o BIMPEC também. Tá legal? Estudem a prova que vocês vão ter que me explicar. Tá bom? Mesma coisa, vale, mesma coisa vale para as provas de, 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 de NP, de, de, que o cara pertence a NP, né? Os algoritmos, as verificações, mesma coisa. Às vezes não é muito rápido. A verificação quase sempre é muito mais fácil do que a redução. Mais fácil os exercícios, tá? E a mesma coisa vale para os algoritmos aproximados. Tá legal? Não vai aparecer do céu assim, para ficar em um raio. Tem que estudar, tá legal? Legal. Então vamos lá. Algoritmo aproximado. Esse algoritmo chama First Fit. Tá? É o algoritmo mais bobo que vocês já viram até hoje. Simplesmente eu coloco o objeto na primeira caixa onde ele cabe. Simplesmente isso. Peguei o objeto, peguei a primeira caixa, cabe nele? Cabe. Peguei o segundo objeto, cabe na primeira caixa? Cabe, boto lá. Peguei o terceiro objeto, cabe na, na, na primeira caixa? Não cabe, boto no segundo. Pega o segundo objeto. É como a gente arruma a mala. É não? A gente arruma a mala assim. Eu arrumo a mala assim. Né? Cabe aqui. Né? No final das contas, eu vou ter ocupado um determinado número de, de, de caixas. Ele chama first fit. Tá legal? Bem bobinho. Então, eu as caixas com um, dois, três e coloco o item na primeira caixa onde ele cabe, onde que possa acomodá-lo. Para o primeiro objeto, bota no na caixa. Pega o segundo, cabe na primeira caixa, não cabe, bota na segunda. Se couber, bota na primeira. Pega o terceiro objeto, cabe na primeira, não cabe, bota no segundo. Pega o terceiro objeto, cabe na primeira, não cabe, cabe na segunda, não cabe bota na terceira caixa. Até que eu encha todas as caixas, que eu não tenha mais espaço. Que eu, até que eu consiga pegar todos os objetos. Tem coisa mais besta do que esse? Tem restrição. As caixas têm tamanho 1. Lembra? As caixinhas têm tamanho 1. Tá? Ah, essa é a restrição. Lembra? Os meus objetos eles têm todo tamanho menor do que 1, menor, maior que 0, menor ou igual a 1. E eu tenho. E cada caixinha tem tamanho 1. Tá bom? No first fit eu não vou fazer nada, eu só vou encher. Vou encher o que der. Encheu a primeira caixa, fecha. Pega a segunda. Pode, querida? Olha aqui, ó, vou, vou ler de novo, tá? O exemplo. Fica escrevendo e não presta atenção. É, tu tem que prestar atenção aqui, pô. Depois tu escreve. Isso aqui é uma instância do bimpec Tá legal? Uma entrada do BIM-pack. Eu tenho cinco itens de tamanho. 03, 05, 08, 02, 04. Tá legal? Isso aqui é uma solução ótima, que ocupa três caixas, três bins. Nessa caixa eu tenho o objeto de tamanho 08 e o 02. Nessa caixa o 05 e o 03. E nessa aqui o 04. Tá bom? Essa aqui é a solução ótima. Tá? É a única solução possível não? Eu poderia colocar cada um numa caixa. Mas eu não quero o mínimo? O mínimo é três. Beleza? Ah, eu não sei como é que eu cheguei na solução. Essa solução aqui, para eu conseguir chegar nela, na solução ótima, o único algoritmo conhecido é exponencial. Força bruta. Como é que é o algoritmo força bruta para cá? Eu arrumo várias vezes e calculo o mínimo de, de, de caixas. Esse é o força bruta e é exponencial no número de itens. Eu não quero ele. Isso é possível, né? Mas, como é exponencial, se o número de itens for muito grande, eu vou levar uma vida para encher. Várias vidas. Certo? Então, agora a gente tem um outro algoritmo. É um algoritmo bobinho. Chama First Fit. Né? Que não me dá a solução ótima. Mas me dá uma solução. Ou seja, é um algoritmo aproximado. E a próxima pergunta é: o qual pior. Do que a solução ótima é a solução que o first fit me dá. Tá legal? Ou seja, esse algoritmo tem uma grande vantagem sobre o algoritmo ótimo. Qual é a vantagem? O algoritmo ótimo é exponencial e esse caboclo aqui é polinomial. Certo? Tranquilo? Veja que ele nem ordena nada, ele não chega nem a ser, agul... ser guloso. Né? Ele vai colocando lá, pronto, acabou. Qual é a desvantagem dele? Ele não necessariamente me dá a solução ótima. Tá? Por isso que ele diz que ele é um algoritmo aproximado. O algoritmo aproximado só presta a gente se for polinomial. Se não for, não precisa, já tem o exponencial lá. Tá legal? Então eu tô perdendo a optimalidade. Eu vou ter uma solução subótima. Mas por outro lado, eu tô ganhando no custo que será polinomial. Bom, claramente polinomial, né? A pergunta é o quão pior do que a solução ótima é a solução que o Force Fit me dá. É isso que eu vou tentar responder agora. Não me pergunte. Tente lá e me diga depois. Tá? Não é usual, mas você pode tentar. tá? Já te digo que não. Pronto. Vai tentar lá. Se tu conseguir, a gente ganha aquele um milhão. Porque tu vai ter, tu tem um algoritmo, se tu conseguir um algoritmo da, da mochila fracionária. Que é, que é polinomial, para resolver é, otimamente esse cara, pego a np, a gente vai ficar rico. Me conta. Ah, não, é, não, é, ah, não sei, procure lá. Pode ser, não sei, procure. Vá atrás. O fracionário não, né? Porque os itens aqui não são fracionários. Eles, eles têm um peso fracionário, mas eu não posso quebrar o 0, 1 e 2. Tá? Beleza? Tranquilo, pessoal? Posso seguir, Meng? Tá tranquilona? Agora entendeu? Galera aqui, tranquilo? Pessoal remoto? Sim. Pergunta para vocês: vocês já viram algum algoritmo mais bobo do que esse? Aqui na, na, no curso? Até agora? Não tem. Mais bobo do que esse? Tem algum? Nem o bolha sorte é mais bobo do que esse, né? Que a gente viu na primeira aula. Certo? Agora, é bobo, mas ele. Como assim? Ele, primeiro, ele gera para mim um empacotamento. Ele me dá uma resposta. Agora, o quão pior é essa resposta? tá? Vocês entenderam direitinho isso aqui, pessoal? Agora aperte o cinto aí, que essa provinha é meio chata. Tá? Vamos lá. Então, acompanha comigo aqui. Vamos chamar de OPT, o valor OPT, o número de caixas da solução ótima. Tá? Eu não sei quanto é que é a solução ótima, mas supõe que o número de caixas da solução ótima está guardado aqui nesse, nessa variável OPT. Beleza? Que é de optimal. Tranquilo? FF é o número de caixas da solução First Fit para a mesma entrada. Então dado uma entrada, a OPT é o número de caixas da solução ótima e FF é o número de caixas da solução First Fit. Certo? Dá para ver, bom, de cara FF é maior ou igual a OPT, né? Não pode ser maior. Ela não pode ser menor, né? Certo? É maior ou igual? Se eu der sorte, é igual. Mas provavelmente é maior. Tá? Beleza? Mengue? Beleza? Bom. Agora vamos lá. CBJ é a soma do tamanho dos itens colocados na caixa BJ na solução first fit. Então, ao término da, solução, da, da conversa toda, eu vou ter. B1, B2, B3, B4, B5 caixas. Tá? Na caixa J, o número de elementos, o número de itens que eu coloquei na caixa J, J é dado por CBJ. dá tá? Um contador de BJ. Quantos caras tem na caixa J? Tá bom? Não é o peso, não, é a quantidade. Beleza? Não, desculpa. É a quantidade. É, é a soma dos pesos. É a soma dos tamanhos, desculpa. Não é, não é a quantidade, não. É a soma dos tamanhos. Por exemplo. CB1 é quanto? Não. É a soma de todos. 1. Um. 04. Tá? Beleza. Suponha que FF, que FF é igual a M. Vamos mudar um número. Então, vai ocupar M caixas pelo, pelo, pelo First Fit. Beleza? Guardem esses nomezinhos. OPT, FF, CBJ, FF igual a M. Tá? Muito bem, ó, primeira coisa, se eu somar, se eu somar todos os tamanhos de a igual a 1 até n, eu vou ter uma soma de tamanhos, como eu tenho sobra nas caixas, provavelmente, OPT, OPT, o que, que é OPT mesmo? O número de caixas, né? Ele é maior ou igual à soma dos tamanhos das caixas. Lembre-se que as caixas elas têm um tamanho no máximo 1. Um. Aliás, dos objetos. Lembre-se que eles têm no máximo 1. Um. Tá? Eu quero dizer o seguinte aqui no exemplo. Vamos lá. Se eu somar 0,2 com 0,8, com 0,3, com 0,5, com 0,4, isso vai ser menor do que 3, por causa das sobras. Certo? A soma dos itens. A soma do tamanho dos itens. Se eu somar aqui 0,2 com 08 dá 1. 0,3 com 05 dá 8. Então, 1,8. Com 4, 2,2. Né? É, teto disso é 3. Teto disso é 3. Então. O OPT nesse caso é igual à soma dos caras. Mas como tem muita sobra, eventualmente vai ser menor. Tá? O que significa o seguinte, eu, se eu fosse levar os itens separadamente, eu ocuparia menos espaço, mas eu tenho que botar na caixa. que eu tenho que levar nas caixas, nos containers. Não posso levar os caras separado. Beleza? Todo mundo entendeu isso aqui? Então guardem isso aí, tá? Primeira coisa. Segunda, se eu pegar e somar o peso de qualquer caixa. Com, a, com o peso da caixa que vem a seguinte, isso tem que ser maior do que 1. Por quê? Porque é o seguinte: se fosse menor do que 1 ou igual a 1, não precisava de botar na segunda caixa. Usava só na primeira. Certo? Então, CBJ mais CBJ mais 1 é maior que 1. O cara que, o cara que treinou essa câmera nunca deu aula. Porque eu, todo, toda hora a gente faz assim, ó, já desmontou. Vamos lá. Bom, além disso, CB1, que é a primeira caixa, mais CBM, que é a última caixa. Né, eu tenho M caixas. Também é maior que 1. Se não, todos os itens dariam, que estão aqui em BM, dariam na primeira. Tá certo? Tá. Agora, vamos então ver. Se a gente consegue estimar a soma do peso de todas as caixas. Ó, para M caixas não vazias, eu enchi as caixas, eu coloquei alguma coisa nas caixas. Se eu pegar aqui A e B, eu vou ter ó, CB1 mais CB2 é maior do que 1, certo? Porque CBJ mais BJ menos 1 é maior do que 1. CB2 mais CB3 é maior do que 1. CB menos 2 mais CB menos 1 é maior do que 1. E CB-1 mais CBM é maior do que 1. E CB1 mais CBM é maior do que 1 também. Ó, então, veja só, eu acrescento uma unidade a cada dois caras. Certo? A cada dois caras eu acrescento uma unidade. Beleza? Se eu tiver M caixas, essa soma tem que ser maior ou igual a M sobre 2. Né? Se fosse 1, seria exatamente m sobre 2. Mas como é maior do que 1, é maior do que m sobre 2. Tá? Cada par adiciona 1. Então, se eu dividir pela metade, eu vou ter m. Como eu tenho m caras. Beleza? Então, essa soma aqui é maior ou igual que m sobre 2. Tá? Isso aqui é a soma de todas as caixas. Tá bom? Isso é mais ou menos óbvio, porque no first fit, né, vamos supor que eu consiga botar um carinho em cada caixa. Né? Se eu tenho m caixas, eu vou ter pelo menos mais que o dobro. Se eu colocar metade, vou colocar metade na primeira, metade na segunda, uma unidade, metade na segunda, metade na terceira, assim por diante. Né? Então, o mínimo, nesse caso, é m sobre 2 e pode ser maior. Por isso que é m sobre 2. Tá? Pessoal, é remoto. Entenderam essa continha? Alô? Sim. Sim, beleza. Legal. Então, sabemos essa soma aqui é maior que m sobre 2. m sobre 2, lembre se é a é alocação que o first fit fez. m, aliás, né? E não m sobre 2. Muito bem. Vamos seguir. Bom, então a gente já sabe que o somatório de igual a 1 até m de Cbi, que é Cb1 mais Cb2, blá, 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 é maior do que M-2. Certo? Descobrimos isso na outra transparência. Tranquilo? Bom, vamos observar o seguinte, que se eu fizer a soma dos pesos, dos, dos tamanhos de tudo que está nas caixas, isso é igual à soma dos pesos totais. Eu só fiz acomodar nas caixas. Mas o peso não, o tamanho, mas o tamanho não mudou. Né? Então, se eu somar os tamanhos de tudo que está nas caixas, que é o CBI, ele é igual à soma de todos os elementos. Então, esses valores aqui são iguais. Concordam? Legal. Bom, FF não é igual a M? M, a gente já sabe que é menor do que 2 somatório de CBI. Né? CBI não é maior do que M sobre 2? Né? Olha lá. Então, passando esse 2 para cá, passando esse M para cá, aliás, o 2, né? Passando o 2 para cá, invertendo, M é menor ou igual que 2 CBI. Tá? Viu essa parte aqui, Meng? Ó, o CBI é M sobre 2. Então, passando o 2 para cá, multiplicando, o M é menor que 2 CBI. Certo? E já sabemos. Que 2CBI é igual a 2AI. Dois somatório de AI. E já sabemos que o 2AI é menor do que 2OPT. Mostramos isso na transparência anterior. Primeira coisa que a gente viu aqui. Ó. Certo? Portanto, FF é menor. Na verdade, menor é igual. Ah, não, menor, né? Tem que ser menor. Menor do que 2OPT. Ou seja, a solução dada pelo force fit, ela é no máximo duas vezes pior do que a solução ótima. E essa é a minha razão de aproximação. FF dividido por APT é menor do que 2. Deve ser bem o terceiro ou quarto problema que a gente viu, que a razão de aproximação é 2, que é muito comum a razão de aproximação é 2. Ou seja, o algoritmo first fit, do mais imbecil do mundo, né? Ele é no máximo duas vezes pior do que a solução ótima. Tá? Tem aproximações melhores, mas essa aqui é muito simples de explicar, rapidinho eu expliquei para vocês, entenderam rápido. Na realidade, pessoal, a vida dos teóricos de computação é estudar coisas como essa, soluções aproximadas para problemas NP completo, e propor soluções que são cada vez melhores, que têm uma razão de aproximação melhor. Né? Quanto melhor for a, a, a razão de aproximação, melhor. Então, o pessoal que trabalha com teoria de computação, muita gente trabalha em solução, pega um determinado problema e tenta encontrar uma solução aproximada para aquele problema. E mostra que a solução de aproximação é melhor do que os algoritmos que existem no estado da arte. Tá? Então, essa é, é basicamente o que um, um, um teórico. Ou, mas nem precisa ser um teórico, às vezes é um, é, é um algoritmo de uma determinada área, computação gráfica, ou redes, ou banco de dados. O cara mostra que determinado problema é QNP é completo, existe um algoritmo aproximado que me dá razão de aproximação boa. Tá legal? Então pronto. Fechamos. Isso aqui, então, é razão de aproximação para o BIMPEC. E agora, acabou. Beleza. Falei que era rápido hoje? Não deu nem uma hora. Mesmo com as confusões aqui. Tá? Bom. Tranquilo? Dúvidas? Já está atualizado. Tá, não está, não? Não, então tá. Então, se não está. Tá. Tá. Tá bom. Se não tá, se não tá eu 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 atualizo. Tá? Se puder me lembrar ali no Discord, eu já atualizo hoje. Explico. Tá. Duas tarefinhas para esse problema. Uma: mostrar que o BIMPEC pertence a NP, ou seja, fazer fazer algoritmo de verificação polinomial para um certificado do BIMPEC. Que é o quê? Pegar uma entrada e mostrar polinomialmente que aquela solução é uma solução válida. Tá bom? Como a gente já fez em outros exercícios. A segunda coisa que eu deixei para vocês é fazer um exemplo da redução. Pegar uma instância da redução e mostrar o exemplo. Usar aqui o algoritmo de redução para mostrar que ele, no exemplo, né? o exemplo não mostra, só demonstra. Demonstrar que, que, que a redução funciona. Tá bom? E tirem dúvidas. Tudo bem? Pessoal remoto, dúvidas aí? Ok. Tá bom então, pessoal. É, deixa, eu desligar, deixa eu desligar aqui para a gente poder combinar para a gravação aqui para a gente combinar a nossa vida aqui, daqui para frente. Parando a gravação.